Estamos de volta com o nosso SBT Interior para falar da Expo Araçatuba 2016. E como não poderia ser diferente, né, gente? A Expo, mais uma vez, superou a expectativa dos organizadores. Foram 10 dias de muita diversão e música boa que, com certeza, vão deixar saudade. Na grade de shows do último dia da Expo Araçatuba 2016, o padre Fábio de Melo encantou os fiéis com o som da mensagem de Jesus Cristo. Porque o Senhor é o meu bem maior. Acompanhou a apresentação musical, enfrentar o friozinho da noite, valeu a pena. Valeu a pena encarar esse frio aqui, muito bonito, nós gostamos dele. As músicas dele tocam no fundo do coração, né? É tudo de bom. Muito bom, muito bom. Muito bacana, esse padre é ótimo. Foram 10 dias de evento que, além de música boa, também trouxe parque de diversão e variedade na alimentação. Cada dia come uma coisa gostosa, tem bastante opção, bastante variedade. Vai deixar saudade essa comida da Expo? Vai. O setor de agronegócio movimentou a economia local. Mais de 1000 animais fizeram parte da exposição. Luiz Fernando tem até um preferido por aqui. Nelore pintado. Sim, é um animal diferente, não é que a gente vê todo dia, uma coisa que eu gostei muito. Na quarta-feira foi a vez da banda Anyway subir ao palco. A entrada foi 1 quilo de alimento que vai para uma instituição beneficente. Atingiu as expectativas, em torno de 14 mil pessoas passaram por aqui, porque foram 14 toneladas que a gente conseguiu arrecadar de alimentos, e isso tudo revertido para as ações sociais e tudo mais. E foi muito bom, um levantamento totalmente positivo, sem nenhum tipo de briga, sabe? Foi, a galera veio prestigiar o show também à noite. À noite deu em torno de 3 mil pessoas para ver o show da banda Anyway, e foi sensacional. O balanço da Expo 2016 só poderia ser positivo. Expectativas superadas. A Expo, ela é um conglomerado de situações. E esse ano nós podemos, inclusive, já falar em crescimento em todos esses setores, em receber clientes, expositores novos, outros que tinham deixado de participar e retornaram, novidades. E, logicamente, não podemos deixar de enfatizar. O principal motivo de tudo isso é a decisão por parte da organização, da Rural Eventos, da diretoria, por uma grade, né, extremamente minuciosa, escolhida a dedo. Na ansiedade para subir ao palco, as irmãs gêmeas Maiara e Maraísa. A dupla sertaneja, que já é sucesso nacional, encerrou a programação de shows. A gente está na melhor fase das nossas vidas. Os fãs, os contratantes, cada vez mais acreditando no show. Araçatuba já é um lugar que a gente quer cantar há muito tempo. A gente tem muitos amigos aqui, nossos fãs, a gente tem fãs daqui. E a gente sempre recebeu um carinho diferenciado de Araçatuba. E hoje a gente vai estar podendo fazer esse show especial aqui, fechando a exposição. Se ela vai deixar a saudade, muita. Com certeza, sempre deixa. E vou pela verdade. Depois